Como preparar um incrível café com leite vegano e sem lactose? Junte uma parte de aveia em flocos finos com 3 partes de água. Misture bem e deixe descansar por 6 a 8 horas. Bata no liquidificador com mais uma parte de água e coe com paciência. Primeiro coloque o café na xícara. Eu gosto de preparar um café bem forte, para que, ao adicionar o leite, não fique tão diluído. Depois acrescente o leite de aveia quente, até a proporção preferida. Pronto, aí está o seu cappuccino vegano e sem lactose. Mesmo se você não segue uma dieta vegana, aproveite, fica delicioso.